nome vocês sabem, Ronaldo, falar um pouquinho sobre mim. Eu trabalho para a ThoughtWorks Brasil há mais ou menos há um ano e meio, desde que ela abriu em Porto Alegre há mais ou menos há 2 anos atrás. A ThoughtWorks tem se expandido pelo Brasil e agora eu estou em Recife trabalhando também com o novo escritório lá. A ideia hoje é a gente falar um pouquinho sobre linguagens dinâmicas em geral e como a gente chegou aqui, de uma certa forma. A gente, na década de 60, finalzinho da década de 60, início da década de 70, a gente começou a ver o surgimento de linguagens como Smalltalk, apesar de Lisp ser uma linguagem um pouquinho mais antiga. E isso nunca, de certa forma, nunca pegou. E foi necessário o surgimento de alguma coisa como Rails, e eventualmente Django e outros frameworks similares, para tornar linguagens como Ruby, como Python similares. Então a ideia hoje é falar um pouquinho dessa trajetória de Smalltalk até Clojure, passando um pouquinho, com escalas em Ruby Python. Tem o meu Twitter aqui embaixo, o blog também, se alguém tiver interessado, embora eu não estou postando tão frequentemente mais. Adoro feedback, se vocês quiserem depois mandar alguma coisa pelo Twitter, comentando, enfim, sempre é bem-vindo. Vamos lá, explorar um pouquinho esse mundo de linguagem dinâmica. Como nós reconhecemos beleza? Quando a gente fala de beleza, de elegância, de alguma coisa que é bonita em geral, como que a gente reconhece isso? Como que a gente define beleza? Acho que quando duas pessoas estão apaixonadas é muito fácil, elas olham um no olho do outro ali e elas reconhecem beleza. Beleza é aquilo que elas estão vendo. Então isso é uma coisa muito fácil de se perceber. Mas sempre que se tenta definir o que é beleza, isso é muito difícil. Acho que se você perguntar a cada pessoa nessa sala o que é beleza, cada pessoa vai dar uma resposta completamente diferente. Filósofos têm explorado essa questão, desde Platão, vários séculos antes de Cristo, sempre houve esse questionamento de o que é beleza, o que significa alguma coisa ser bonita, alguma coisa ser elegante, alguma coisa ser trazer aquele prazer de reconhecimento estético ali. Quando eu penso nisso, eu penso em vários ângulos. Por exemplo, forma. Beleza é forma. Esse daqui é um Bugatti Veyron. Esse é o carro mais rápido do momento. Só um momentinho. Ele chega a fazer 431 km por hora na velocidade máxima. Você olha para a forma desse carro, eu acho difícil você não achar que existe uma beleza associada com isso. Esse carro, ele parece, ele foi feito para correr. É indiscutível que ele tenha alguma beleza relacionada com a forma. Ele tem dois motores, basicamente, na verdade não tem dois motores. Para criar o motor desse carro, foram usados dois motores de 8 cilindros juntados num motor só. Foi um desafio de engenharia que a Bugatti resolveu, na verdade a Volkswagen, porque ele é produzido pela Volkswagen, resolveu para criar um motor que suportasse essa velocidade. E basicamente eles fizeram a junção de dois motores, geralmente quando você está tentando ter mais potência, você junta dois motores em sério, em paralelo, alguma coisa assim. Eles falaram, não, a gente vai fazer uma coisa completamente diferente de engenharia e a gente vai juntar esses dois motores. Ele consome 5 litros de gasolina por minuto, basicamente. E 45 mil litros de ar por minuto para fazer essa gasolina passar pelos pistões ali. Basicamente, em velocidade máxima, significa que ele consegue andar durante 20 minutos e depois disso o motor esvazia. Então é muito difícil que alguém consiga manter 430 km por hora continuamente. Mas, de novo, olhando para esse carro, você claramente percebe a beleza que ele tem. Uma outra forma de pensar em beleza é pensando em função. Essa é uma ponte chamada Ciosol. É uma ponte que fica no Irã, também conhecida como Alá Verde. Ela foi construída de 1599 a 1602, um dos exemplos mais fortes de um design chamado Safadif, de pontes. E, de novo, é indiscutível quando você olha para uma coisa dessa, principalmente uma bela vista dessa iluminada no cair da noite, e dizer que não existe beleza, apesar de ter uma função muito específica. Essa ponte ela não existe para ser bonita, ela existe para permitir que pessoas passem ali. Quando a pessoa, ou as pessoas que construíram isso naquela época, apesar de toda a parte artística muçulmana, enfim, que levou a esse tipo de design, obviamente a função da ponte ela estava em primeiro lugar. A ideia inicial, a ideia primária de fazer isso,
é fazer com que pessoas passassem de um lado para outro. E um outro ângulo, a gente poderia argumentar, é um ângulo de prazer, né? Eu adoro sorvete, eu olho para um negócio desse e eu consigo perceber a beleza inerente num sorvete. Eu acho que muitas pessoas também conseguiriam perceber. Mas como a gente distingue essas três coisas, né? Como você separa forma, função e beleza? Eu acho difícil falar em beleza, na verdade, sem pensar nesses três ângulos simultaneamente. Eu acho que quando você olha para esses três exemplos, o Bugatti, a ponte e esse sorvete, você olha a beleza dessas coisas pelos três ângulos. Cada um deles, ele possui ao mesmo tempo forma, função, e ele te traz um prazer em algum sentido, né? O Bugatti, ele tem uma forma muito específica, uma forma aerodinâmica, uma forma bonita de um carro de esporte, mas ele tem uma função primária, transportar ou impressionar ou alguma coisa desse tipo. Ele também tem uma função. E ele traz aquele prazer estético. Da mesma forma, a ponte. Ela tem a função de transportar as pessoas, mas a beleza dela é inseparável da função, né? E ela traz um prazer. Você olhando uma foto como aquela, você tem um prazer estético ao ver essa foto. E algumas pessoas, elas argumentam que essa beleza, ela é inerente em uma série de coisas, né? Aqui tem uma equação super conhecida, a identidade Euler. É uma das poucas equações em matemática que combina tantas constantes fundamentais num só lugar, né? Aqui a gente tem E, né? Logaritmos exponenciais, enfim, neperianos, etc. e tal. A gente tem I, raiz quadrada de menos 1, não, número imaginário π, 1, a identidade a comutativa da adição, 0, desculpa, da multiplicação, 0, a identidade comutativa da adição. Qualquer matemático que você perguntar, e muitas pessoas olhando isso daqui, eles também diriam que existe uma beleza nisso, uma beleza que ela é representada pela verdade, né? ou pela elegância dessa forma, né? Inclusive, várias vezes você vai ver essa identidade, E elevado a I vezes π igual a menos 1. Mas muitas pessoas colocam desse jeito porque elas querem ressaltar o uso de 1 e 0, porque isso traz uma expressão um pouco maior de elegância para essa equação, né? Existe essa beleza através da elegância. E quando a gente fala de linguagens, quando a gente fala de programação, geralmente a gente fala numa linguagem como sendo elegante, que é uma outra forma de dizer que essa linguagem é bonita, que você tem prazer em programar nessa linguagem, né? Seja qual for o motivo pelo qual você sente prazer, né? Eu lembro que quando eu comecei a programar em Ruby pela primeira vez, isso 2003, alguma coisa assim, um amigo meu já estava tentando fazer com que eu programasse em Ruby há vários anos, né? Acho que desde 99 ou alguma coisa assim. Ele fala: não, aprende essa linguagem, é bacana, Ruby é legal, é dinâmica, você gosta desse tipo de coisa, você vai achar essa linguagem bacana. E eu, não vou aprender porque eu odeio underscore. Toda linguagem que tem underscore eu acho horrível, né? Não vou conseguir programar numa linguagem que tem underscore. E demorou vários anos, na verdade eu comecei a programar em Ruby em 2003, mas mais para entender um pouco, em 2004 que eu comecei a programar de verdade, quando o Rails saiu. E é engraçado, né? Esse pensamento de que eu não gostaria de trabalhar numa linguagem que tem underscore. Eu ainda acho o aspecto underscore do Ruby muito feio, mas hoje eu consigo tolerar um pouquinho mais, porque existem outros aspectos que são mais elegantes nessa linguagem. Mas nós reconhecemos essa elegância, nós reconhecemos essa beleza em linguagens também, né? Eu acho que cada programador aqui poderia olhar para a sua linguagem favorita e falar: eu gosto dessa linguagem porque ela me traz essa sensação de elegância, sensação de prazer, né? Ela me dá um efeito interessante quando eu estou programando. Um exemplo que eu gosto muito para ilustrar essa questão é esse exemplo em Haskell. É uma computação da série de Fibonacci. Eu acho um dos exemplos mais interessantes, mais elegantes da linguagem, e ao mesmo tempo um dos mais difíceis de entender à primeira vista, né? Não se preocupe se você não sabe Haskell, vou descrever um pouquinho como isso funciona. Haskell é uma linguagem, para quem não sabe, é uma linguagem puramente funcional, né? Ou seja, todos os construtos da linguagem são sem efeitos colaterais. Concebivelmente, você poderia dizer que nenhum programa Haskell executa até que você imprime alguma coisa, mesmo você tenha programado alguma coisa nele, né? Existem o que a gente chama de mônadas para fazer com que a linguagem interaja com o mundo real, mas é uma linguagem puramente funcional ainda assim. Isso aqui computa, como eu disse, a série de Fibonacci, né? Quem não sabe também qual que é a série de Fibonacci, é aquela 1, 1, 2, 3, 5, né? Ela começa com 1 e 1,
você soma um em um e traz o, pega o próximo termo da série, que é 2. Aí você soma os dois segundos termos para chegar no, no quarto termo, e assim por diante, e a série é infinita. Esse código, ele computa a série de Fibonacci através de uma subfunção, né, Fibs ali. Na verdade, está falando que defina uma função chamada Fibonacci, que recebe um argumento N, que me dá o termo qualquer. Aqueles dois pontos de exclamação, eles pegam um elemento qualquer indexado de uma lista. Né? Haskell sendo lazy, significa para ele chegar naquele elemento, ele tem que computar todos os elementos anteriores, né, da lista até chegar naquele momento. E ele computa usando essa função Fibs, que basicamente define uma lista que começa com 1, segue com 1, e o resto da lista é definido por essa função ZipWith, aplicando mais, né, aplicando a somatória, na própria lista Fibs com a cauda dessa lista. Né, e isso, o resultado é mais ou menos isso. Né, você tem Fibs inicialmente ali, 1, 2 pontos, 1, né, isso é o início da lista, e Tails aqui está com uma lista separada, mas entenda isso como sendo só a cauda da lista mesmo. Né? O Tail de Fibs, obviamente, é 1. Então, o que que ZipWith faz? A função ZipWith, ela pega dois arrays e ela faz uma mescla desses dois arrays aplicando um operador. Né? Se você tiver um, no caso aqui, se você está falando que Fibs é um array e o Tail de Fibs é outro array, ela, ou uma lista nesse caso, né, ela vai concatenar esses dois arrays aplicando uma operação. E aqui é a operação de mais. Né? Ela vai pegar 1 e 1, somar, e o resultado é 2, para chegar ao próximo. Então agora Fibs tem 1, 1 e 2, e o Tail, obviamente, é 1 e 2, né, porque a lista está um pouquinho mais comprida. E assim por diante, né, você vai computar agora o próximo elemento da lista, né, se você quiser o quarto, ele vai somar 1 e 2, né, ZipWith, os dois arrays ali, e vai chegar no terceiro. Né, essa é uma definição que eu considero, né, e assim por diante, extremamente elegante de uma função Fibonacci. Né? Ele está usando a própria lista, aplicando a operação na própria lista para computar o próprio elemento da lista. Né? Geralmente, quando você está escrevendo Fibonacci numa linguagem qualquer, a maneira mais simples é computar via um loop. Né? Você faz um loop que vai até o número, até a casa que você quer computar, né? Até o número, o elemento em particular, e você vai somando, né? Fazendo uma transposição, normalmente fazendo uma transposição de valores, trocando os termos até chegar no que você quer. Mas, enfim, de novo, olhando, e eu confesso que eu gosto de Haskell, então talvez a minha visão esteja um pouco enviesada nesse aspecto, né? Eu acho esse exemplo extremamente elegante. Eu acho que ele tem uma beleza inerente, você conseguir usar tantas primitivas básicas, né, tantas operações básicas, para conseguir computar uma coisa que é mais complexa do que simplesmente uma própria lista. Beleza. Mantenha isso na sua mente por um pouco, enquanto a gente faz um pequeno atalho para falar um pouquinho de outras coisas até a gente chegar em linguagens em si. Mais ou menos na década de 20, 30, né, começou uma série de estudos sobre linguísticas. Né, à medida que o mundo era desbravado, à medida que outras linguagens eram identificadas, o campo de linguística ele começou a crescer bastante. E surgiu um cara chamado Saper e um discípulo dele, né, um aprendiz, um estudante dele chamado Wolff, e eles começaram a pensar sobre linguagens, eles começaram a pensar sobre linguagens humanas, né, idiomas. E estudando as várias linguagens no planeta, eles chegaram à conclusão que cada uma delas tinha um aspecto muito particular. Você vai na China, por exemplo, quem estudou mandarim aqui provavelmente já experimentou isso, o chinês, o mandarim, ele não tem o futuro, os tempos futuros nem o tempo passado. E embora Saper e Wolff não estivessem estudando mandarim na época, eles estudaram uma linguagem chamada Hopi, das tribos nativas americanas, que era muito parecida com isso. E essa linguagem também ela não tem o tempo presente e passado. O tempo passado e o tempo futuro. E como você fala de futuro e como você fala de passado numa língua que não tem esses dois tempos? Né? A gente está acostumado com o português, apesar do sofrimento que a gente tem na escola para decorar todas as declinações, decorar todas as terminações verbais, a gente está tão acostumado a pensar em termos de um verbo significando passado e futuro, que nem ocorre para a gente no dia a dia como você faria isso se você não tivesse aquele vocabulário à sua disposição. Mas os chineses conseguem, obviamente, fazer negócio, eles conseguem, obviamente, falar de futuro e conseguem falar de passado. Né? A forma como eles fazem isso é que é um pouquinho diferente. Saper e Wolff, na época que eles estavam estudando, particularmente Hopi, eles chegaram à conclusão
de que se uma linguagem ela não tem um certo construto, né, se ela falta alguma coisa, ela não consegue expressar aquilo. Né? Eles olharam para os Hopi, nativos, bem com preconceito da época, de que os nativos eram inferiores e etc., e falaram, eles não conseguem ter uma visão de tempo. Para eles, o tempo é um eterno presente, é um eterno momento. E isso não durou muito tempo. Né? Logo descobriu-se que, na verdade, a linguagem Hopi tinha 5 tempos diferentes. Né? Eles conseguiam explicar futuro muito mais detalhes do que a gente conseguir explicar com nossas linguagens europeias. E o chinês, o mandarim nesse caso, né, eles também conseguem fazer a mesma coisa, eles também conseguem, obviamente, interagir em termos de futuro e passado. A diferença é que, em vez de usar um verbo, eles usam uma partícula, ou eles usam uma preposição, ou um advérbio para exemplificar. Né? Eles falam no presente, porque só existe o tempo presente, mas eles colocam ontem, amanhã, enfim, para indicar, e aquilo é a forma natural que eles fazem isso. E, como eu disse, Sapir e Whorf foram abolidos bem rápido. Né? Logo a galera percebeu que não era verdade. Você pode expressar qualquer coisa usando qualquer linguagem. Mas o fato é que linguagens, elas determinam, até idiomas determinam até um certo ponto como você se relaciona com o mundo, como você interpreta conceitos. Embora eles não limitem o fato de que você pense em alguma coisa, eles não limitam a sua forma de operar no mundo, eles têm uma importante limitação, que é como você naturalmente tende para uma certa direção. Né? Para dar um exemplo particular disso em português. Né? Se você fala inglês, por exemplo, e você chega para alguém e fala I had dinner with my friend yesterday. Né? Eu jantei com amigo ontem. Em inglês, não faz diferença se esse amigo seu é um homem ou uma mulher. Você não consegue derivar isso da frase. Mas em português você é obrigado a colocar, você vai ter que falar meu amigo ou minha amiga. Né? Eu jantei com meu amigo ontem ou eu jantei com minha amiga ontem. Né? Com as consequentes relacionamentos que isso implica. Em português você não é limitado a pensar que você jantou ambiguamente. Né? Você pode ter jantado com um amigo ou com uma amiga. Mas você, quando você vai expressar isso para alguém, você é obrigado a indicar o sexo daquela pessoa. É uma limitação do vocabulário. Ela limita que você pense em outras instâncias, mas ela limita a forma como você pensa. Existe uma tribo australiana, aborígene, basicamente extinta no momento, chamada Gugu e Mitir. Né? O nome significa falando desse jeito. Né? Literalmente, Gugu e Mitir, nós falamos desse jeito. Essa tribo, ela foi a tribo que recebeu o Captain Cook na época que ele chegou na Austrália, né? Enfim, no início da conquista da Austrália, da invasão da Austrália, foi a tribo que estava na praia quando ele chegou. Né? E foi a tribo que deu ao mundo a palavra canguru. Ele perguntou que tipo de animal é aquele, e eles falaram ganguru. E durante muito tempo, inclusive, a comunidade linguística acreditou que ganguru significava o que você está falando, mas na verdade é porque eles usavam outra palavra para descrever a maior parte dos cangurus, mas o canguru é uma espécie particular. O Capitão Cook simplesmente calhou de perguntar sobre uma espécie que era um pouquinho diferente da outra. Essa tribo ela tem uma forma muito interessante de pensar sobre direções. Né? Geralmente, quando você pensa de direções, você vai indicar para o seu amigo, ele pede uma direção ou alguma coisa, você fala, segue nesse corredor aqui até o final, vira à esquerda, sai pela porta, desce a escada à direita e você vai estar lá. Nós pensamos em direções de uma maneira egocêntrica. Né? As direções são sempre relacionadas a onde eu estou. Né? Quando eu falo vai até a frente, eu estou falando a frente em relação à posição que eu estou agora. Se eu tivesse virado para trás, obviamente eu falaria volta para trás aqui até o final do corredor. O pessoal dessa tribo, né, os Gugu e Mitir, eles pensam em direções totalmente pelo compasso. Né? Eu não sei, eu não conseguiria nem dizer se a gente está apontando, se essa sala aponta para o norte, para o leste ou para o oeste. Mas vamos dizer que ela aponta para o norte. Uma pessoa dessa tribo, ela falaria, segue essa sala na direção norte até o final, vira para o oeste, sai pela porta, desce a escada que está mais ou menos na direção noroeste, e aí você vai chegar até o primeiro andar. Né? E se você virar esse cara para um outro lado, ele vai dar as direções continuando pelo compasso. Né? Eles têm até um vídeo muito famoso do pessoal dessa tribo, que é muito interessante. É um velhinho, né? Ele está falando... Ele foi filmado basicamente contando a mesma história com a diferença de 15 anos e sentado em posições diferentes. E numa posição, obviamente eu não vou de novo saber exatamente que direção ele estava apontando, mas basicamente ele fala alguma coisa assim. A gente estava indo de canoa na direção norte, atravessando a Bahia, e aí de repente veio um vento muito forte de leste,
de oeste e ele derrubou o nosso barco na direção leste. E aí a gente caiu e a gente teve que nadar voltando para o sul enquanto os tubarões estavam perseguindo a gente, vindo mais ou menos da direção noroeste. E 20 anos depois, né, ele apontando e etc., eles filmaram ele numa posição diferente. Ele fala a mesma coisa, só que ele aponta em direções diferentes. Né? Ele fala, a gente estava indo para o norte, aí veio um vento de oeste, derrubou a gente para o leste, a gente teve que nadar para o sul, fugindo dos tubarões que estavam vindo do noroeste. Eles já pegaram uma pessoa dessa tribo, giraram essa pessoa dentro de uma caverna escura, e ela conseguiu sair da caverna sem ter que perguntar para que lado a coisa ficava. Agora, isso é mágica? Isso, o cérebro dessa pessoa funciona diferente? Não. A única coisa que é diferente é que a linguagem dela foi construída assim, e pela forma como eles aprendem essa linguagem, eles aprendem a prestar atenção numa série de coisas que você não prestaria em outro contexto. Eles olham, por exemplo, a direção que o sol está, a direção que musgo está crescendo numa árvore, a direção que os galhos se pendem para o vento, e isso dá todo um contexto, junto com a memória do terreno e etc., que fala para eles que direção uma coisa está. Existem outras tribos que são muito similares, mas elas usam outros pontos de referência. Né? Tem uma tribo, por exemplo, que eles usam acima da colina, abaixo da colina, e à direita da colina, à esquerda da colina, porque tem uma colina muito proeminente no lugar onde que eles estão. E é interessante, por causa da latitude que a Austrália está, o desvio para leste ou oeste deles é exatamente a latitude da Austrália, ou seja, totalmente condicionado à posição que eles estão. Existe uma outra tribo chamada Matses, e eles são a tribo do Amazonas também, em vias de extinção. Essa tribo ela tem uma característica muito interessante também. Cada declaração, né, cada frase que eles falam nessa linguagem, ela tem um contexto epistemológico, né, ela tem um contexto que diz sobre a verdade e sobre o relacionamento que aquela pessoa tem com a verdade daquele fato. Eles são uma tribo polígama, e, portanto, podem ter múltiplas, no caso, eles são machistas, infelizmente, né? Os caras podem ter múltiplas mulheres, o converso não é verdade. Então, se você me perguntar para um homem dessa tribo, né? Quantas esposas você tem? E vamos dizer que ele tem 5. Ele vai responder para você alguma coisa do tipo, eu tenho 3 que eu experimentei recentemente diretamente, embora isso soe meio estranho. E o que ele quer dizer com isso é que ele viu 3 dessas mulheres recentemente com os próprios olhos. Ele poderia responder de outra forma, eu tenho 5 que fulano me reportou num tempo razoavelmente distante. Ou seja, cada frase que eles dizem, ela carrega com ela o contexto de tempo, é recente, para eles é recente, é 1, 2 dias, relativamente distante, até 50 dias para trás, e no passado muito distante, mais 50 dias para trás. Quem está garantindo a verdade daquela informação, né, se é a pessoa, ela viu com os olhos dela, se ela está recebendo de terceiros. E todo esse contexto, ele forma um contexto epistemológico dentro daquela frase. Né? E você fala, esses caras conseguem mentir, já que eles têm que dar essa informação? Claro que conseguem. Né? O cérebro deles funciona da mesma forma que a gente. Mas a linguagem deles carrega aquele construto. Né? É uma forma muito diferente de ver o mundo. Né? Você chega numa tribo dessa, uma das linguagens mais simples que existe, ela, se não me engano, tem 14 fonemas só. Mas ela tem toda essa carga em cima dela. Né? Existem outras tribos amazônicas também que têm um relacionamento com linguagem bem legal. Né? Os Piranha, por exemplo, que não têm quase nenhum conceito abstrato. Eles não têm conceito de cor, não têm um conceito de números, não têm um conceito de coisas que não são palpáveis. De novo, isso não quer dizer que eles não conseguem falar sobre espíritos, falar sobre outras coisas. Existe um cara chamado Alan Perlis, bastante conhecido no meio de computação, e ele tem essa seguinte frase, que é uma frase que eu gosto muito, já usei N vezes, né? Se uma linguagem não é capaz de afetar o modo como você pensa sobre programação, não vale a pena aprender. Né? Idiomas e linguagens, eles são simplesmente uma variação sobre o mesmo tema, né? Chomsky demonstrou isso, né? Que você pode falar em linguagens de programação, em linguagens humanas, idiomas, usando a mesma coisa. A única diferença é o contexto, né? Linguagens de programação, elas são elas não dependem de contexto. Né? Um if é um if em qualquer contexto. Né? Enquanto numa linguagem humana, um se, ele pode variar. Ele pode ser um pronome, ele pode dar de uma certa forma, ele pode ser um pronome de uma certa forma. Mas linguagens, elas, como a gente viu aqui, elas formatam a forma como você pensa sobre alguma coisa. Né? Elas levam você a pensar de alguma forma. Se você olha para Ruby, por exemplo,
Né? Geralmente você vai começar a pensar mais em objetos, funções de alta ordem e coisas desse tipo. Se você olha para Clojure, você vai pensar menos em objetos, você vai pensar mais em funções de alta ordem. Se você olha para C++, você vai pensar estritamente em objeto e muito pouco em termos de funções de alta ordem. O Alan Pérez também, ele cunhou um outro conceito, que ele chamou de o poço de lama, uma tradução similar, né? Turing Tar Pit, o poço de piche de Turing. Que ele fala, cuidado com esse poço, porque se você pega uma linguagem Turing completa, ela pode fazer qualquer coisa, mas raramente ela vai te deixar fazer coisa interessante de uma maneira fácil, né? Que é o caso de linguagem de alta ordem. Você pega uma linguagem como Brainfuck, né, que é uma linguagem esotérica, ela tem 8 operadores. Você consegue construir um sistema operacional em Brainfuck? Consegue. Você vai precisar do resto da sua vida para escrever esse sistema operacional. Então, de novo, uma linguagem ela não impede que você pense sobre alguma coisa, mas ela limita um pouquinho como você pensa. Isso leva a uma cosmogonia, né? Cosmogonia é uma visão de mundo, né? E aqui a gente junta esses dois conceitos de beleza e linguística, né, para formar como que uma linguagem ela interpreta o mundo, né? Se você pensa no Metz, quando ele construiu o Ruby, ou você pensa na mesma forma como o Python foi construído, ou como o Clojure foi construído, no caso o Hickney e o Guy Steel, cada um deles tinha uma visão de mundo, cada um deles tinha uma cosmogonia, o que eles queriam trazer com aquela linguagem, né? No caso do Ruby, o Metz claramente se inspirou em Smalltalk, para a parte orientada a objeto, em Perl, para alguns elementos de facilidade da linguagem, que é uma combinação bem estranha, né? Geralmente a galera considera Perl aquela linguagem que você escreve uma vez e não consegue ler nunca mais. Enfim, há discussões sobre o tema, mas não é tão ruim quanto Apple, mas é basicamente a mesma coisa, né? Mas o fato é de que cada linguagem ela gera uma cosmogonia, ela gera uma visão em particular. E quando você está programando naquela linguagem, você está sujeito àquela cosmogonia, você está sujeito àquele conceito de beleza, àquele conceito de linguística que aquela linguagem está expressando, né? Em 1968, esse cara aqui, a gente basicamente deve tudo que a gente faz hoje a esse cara, o Doug Engelbart. Esse vídeo, você pode encontrar no YouTube, isso daqui é só um frame desse vídeo, é uma demonstração que ele fez em 1968, basicamente foi o momento em que nasceu tudo que a gente usa atualmente, do tipo o mouse, videoconferência, teleconferência, hipertexto, hipermídia, linkagem dinâmica para compiladores, processadores de texto, colaboração real-time, que apesar de ter demorado anos, tipo Google Docs, coisa desse tipo, demorado ter anos para chegar, tudo isso foi demonstrado num único dia pela equipe que esse cara liderava. Né? Tanto é que eles chamam isso de Mother of All Demos. Né? Na época, ele demonstrou basicamente tudo que era possível demonstrar em termos de computação. Isso é mais um exemplo dessa cosmogonia. Né? Esse cara ele tinha uma visão de como ele queria que o mundo fosse. Né? Antes dele, o mundo da informática era um mundo plano, um mundo sem cor. E depois dele, essa coisa toda mudou. Isso foi mais ou menos a mesma época que o Smalltalk nasceu, inclusive. O Alan Kay era um parceiro dele, né? Embora geralmente a gente lembre mais do Alan Kay nessa época, Xerox PARC e toda essa coisa. O Alan Kay, inclusive, deu uma palestra no final da demonstração, e essa palestra não falou de Smalltalk, embora Smalltalk tenha sido referenciada várias vezes durante aquele dia. Né? Que também foi uma das coisas dominantes daquela época, uma linguagem e um ambiente que era muito particular. Mas, enfim, existem esses momentos que eles mudam a forma como você vê. Eu acho que o Rails, para quem trabalha com sistemas web, foi um desses momentos em que a cosmogonia de linguagem, de criação de aplicações web, ela mudou completamente. Né? Até então a gente estava sofrendo com os dois espectros do desenvolvimento web. Né? De um lado a gente tinha Java pesado, ou então JSP, enfim, toda aquela coisa, aquela parafernália, e do outro lado a gente tinha PHP, que era super rápido, mas depois de você escrever, você não conseguia manter mais. E veio o Rails, colocou uma coisa no meio, né? Uma coisa que mudava a forma como você via aplicações web. E essa cosmogonia, eu olho cosmogonia em quatro ângulos. Um deles é o modelo, né? Como você modela a sua realidade. E o Smalltalk, e falando agora especificamente uma linguagem, ela é uma forma de você modelar o mundo de uma maneira bem específica. Né? O Smalltalk, apesar de ter nascido em 1969, se não me engano, ou 71,
Ele se tornou bastante popular a partir de 1981, e essa é a capa da revista Byte, de agosto de 1981, falando sobre Smalltalk. E foi tão interessante para a comunidade daquela época, porque o artigo, ele não só tinha que explicar como o Smalltalk funcionava, ou seja, como a linguagem funcionava, mas ele tinha que explicar interfaces gráficas, já que na época interfaces textos eram a maioria. Tinha que explicar como que o mouse funcionava, já que o Smalltalk usava um ambiente que dependia pesadamente do mouse para funcionar. E, de certa forma, também mudou a forma como que as pessoas olhavam para aquela linguagem. E Smalltalk é uma linguagem que eu considero uma das linguagens mais bonitas já criadas, né? Ela tem 5 palavras-chave, enquanto uma linguagem média, como Ruby ou Python, tende a ter entre 50 e 60 palavras-chave. E linguagens como C tendem a ter centenas, dependendo da versão. E o objetivo original dessa linguagem era justamente criar um ambiente simplificado, um ambiente que ele fosse completamente autocontido e que ele fosse capaz de representar a si mesmo, né? Todo programador Smalltalk ele tem completo acesso ao compilador, né? Exceto em versões bem particulares comerciais, mas a maioria dos compiladores iniciais, eles eram bem passíveis de bootstrapping, né? Você poderia, o compilador estava na própria linguagem e você poderia simplesmente mudar o compilador e recriar uma máquina virtual que fazia aquilo. E uma das coisas interessantes dessa linguagem é que ela usa uma imagem, né? Ou seja, toda a memória do programa, por assim dizer, ela está dentro daquela imagem. Esse é um conceito que é um pouco difícil para quem está começando com o Smalltalk pegar, porque basicamente você não tem um arquivo fonte separado. Tudo está dentro de uma imagem, essa imagem ela é viva, ela está continuamente em execução. Você muda um método dentro da imagem, cria uma nova classe ou alguma coisa assim, a imagem é salva e aquele método persiste, já compilado, já em execução aquilo. E um efeito colateral que eu acho fascinante nesse aspecto é que o primeiro objeto que foi instanciado dentro dessa linguagem, né, a primeira vez que aconteceu um object new dentro dessa linguagem, em 1970 aproximadamente, esse objeto ele persiste instanciado em toda a imagem Smalltalk. A maioria das imagens Smalltalks, elas derivam de imagens anteriores. Então você pode argumentar que a primeira instanciação desse objeto, ela continua instanciada até hoje, né? Qual linguagem pode dizer que tem a mesma coisa, né? Se você está rodando um programa Ruby ou um programa Python, todos os objetos no sistema vão ser reinstanciados a cada vez que você roda. Mas quando você abre uma imagem Smalltalk, nada é reinstanciado, tudo que foi instanciado até um certo ponto, ele continua instanciado lá. Então a primeira instância lá em 70, ela continua em execução até hoje, se você conseguir traçar a linhagem da sua linguagem Smalltalk até aquilo, né? Um pequeno exemplo da linguagem está aqui nesse código, né? São três pequenas declarações. A primeira é o fatorial de 1, né? No caso, é um exemplo um pouquinho auto-evidente. Em Smalltalk não existem métodos soltos, né? Todo método está associado a um objeto, né? Você não consegue colocar um método num escopo global, né? Isso é verdade do Ruby também, mas ele usa um escopo escondido, né? Um kernel ou main, para colocar métodos soltos. Então, de certa forma, você não consegue colocar diretamente, mas a linguagem esconde isso para você e você consegue ter uma simulação daquilo. Smalltalk não, cada método está associado a um objeto em particular. Então, se você quer o fatorial de um inteiro, esse método fatorial está na classe inteiro, bem a exemplo do que você poderia fazer em Ruby ou em uma outra linguagem completamente voltada a objetos, dessa forma assim. Existem vários tipos de mensagens em o que eles chamam métodos, né, em Smalltalk. Fatorial ali, o primeiro exemplo, é uma delas, que é uma mensagem unária, né, uma mensagem que ela vai para o próprio receiver, que é o 1 aqui, né, o receptor dessa mensagem, e ela faz uma computação. No caso, o Rectangle Origin Corner é uma mensagem, uma keyword message, né? Ela tem dois parâmetros, origin e corner, e ela é feita para ser lida, né? Cria um retângulo com a origem tal e um canto tal. Né? O 3.3 também é uma instanciação de uma classe ponto, e essa instanciação é feita através da mensagem arroba. Então, mesmo um símbolo como esse, ele é uma mensagem Smalltalk, né? Simplesmente o inteiro 3 recebendo uma mensagem chamada arroba, que tem um parâmetro 3 e devolvendo um elemento, um objeto ponto. E até blocos, né? Até elementos de controle são feitos assim. Se você olhar no final ali, né? Resultado recebe A maior que B, se for verdadeiro, greater, se for false, less or equal, né? If true, if false, também é uma mensagem, né? A mensagem if true, if false, é uma mensagem de keyword, e ela recebe dois blocos, né? O A maior que B gera um booleano, o maior também é uma mensagem, né? Ou seja,
é um tema comum, tudo é mensagem. O equal também é uma mensagem, embora implementada diretamente pelo compilador. E os blocos, eles são passados, não, eles são instanciados e passados para o método if true, if false, e eles são, então, compilados e executados de acordo com a condição. Obviamente, existem otimizações por trás, né? O if true, if false, geralmente o compilador faz um inline disso para gerar uma performance compatível com o que você precisa em produção. Mas se você quiser, você pode criar o seu próprio if true, if false, ele vai se comportar da mesma forma, só um pouquinho mais lento. E o Dan Ingalls, quando ele e o Alan Kay criaram o Smalltalk, né, eles tinham esse objetivo em mente, né? Eles falaram que nenhum componente de um sistema complexo, ele deve depender dos detalhes internos de qualquer outro componente, né? Ou seja, nenhum componente, para sua execução, ele deve falar com as entranhas de um outro objeto, né? E de uma certa maneira, isso é o que todo sistema orientado a objeto ele quer fazer, né? Se você olha um solid, os princípios por trás do solid que se aplicam a sistemas orientados a objeto, única responsabilidade, injeção de dependência e coisas desse tipo, esse é o alvo primário, né? As mensagens no Smalltalk, elas são a forma de desacoplar dependências dentro de um sistema, né? Uma das ironias do Smalltalk é que a maioria das implementações não tem o conceito de private e public, né? Todos os métodos eles estão no conceito public, mas eles são marcados, né? Eles são anotados com uma definição de protocol, que é a API que deveria ser usado. Mas se você olhar para outras linguagens, e mesmo o Smalltalk acaba violando isso um pouquinho, né? Você olha para linguagens como Ruby e Python, elas tendem a violar muito isso, né? Principalmente quando a gente quer fazer mágica em Ruby ou quer fazer mágica em Python, a gente deliberadamente viola esses princípios para chegar a um certo objetivo, né? Às vezes criar uma linguagem de domínio ou criar alguma coisa assim, mas o fato é que isso leva a certos problemas de manutenção futura, né? Você vai chegar num ponto que aquilo te gera um problema para entender ou para mudar aquele código em algum ponto. Mas o objetivo do Smalltalk, de novo, era usar mensagens como uma forma de isolar completamente um objeto de outro, né? A única forma que você faria uma transação entre dois objetos é através de passar uma mensagem. Ou seja, se você quisesse passar um objeto para a construção de outro, você teria uma dependência instantânea, né? Você não deveria instanciar esse objeto internamente. Você deveria injetar esse objeto através de algum método. Você consegue fazer isso basicamente em qualquer linguagem orientada a objeto, mas o ponto é, a não ser que você seja deliberado nessa modelagem, deliberado na forma como você enxerga isso, né, geralmente você não vai conseguir, né? Isso exige um esforço explícito. Smalltalk, ele tinha a vantagem de estar isso de uma maneira mais fácil, né? Uma forma que Smalltalk fazia isso é até na forma de instanciação de uma classe, né? Você não instancia uma classe através de através de uma declaração. Instanciar uma classe é simplesmente mandar uma mensagem subclass para a classe pai, né? E essa mensagem vai te devolver uma nova instância de uma classe que pode ter, por sua vez, ser instanciada em outros objetos. Hoje, se você quiser brincar um pouquinho com esse ambiente, você pode ir na página desse projeto, Faro, e baixar. Eles têm até uma versão que eles chamam One Click Smalltalk. Basicamente, você baixa um zip, ele tem um executável para qualquer que seja a sua plataforma, Linux, Mac ou Windows. Double click, você tem um ambiente Smalltalk completo, modificável para brincar, né? Isso daqui é um exemplo do Class Browser aberto. Ele está mostrando a classe integer, né, e o método que executa um fatorial, né? E você olhando a implementação do método, você vê que ela é toda feita em termos do próprio objeto, toda feita em termos de mensagem, né? Ele compara o self, né, o próprio inteiro, a zero. Se for true, ele retorna 1, retorna aquele circunflexo, né? Se for maior que zero, ele simplesmente chama a multiplicação do self e o fatorial de self menos 1. E dá um erro para números negativos ali. Então, uma forma de você ver essa justaposição de beleza com linguística é através da forma como uma linguagem modela o mundo, né? Uma linguagem como Smalltalk, ela modela o seu próprio mundo em termos de objetos que trocam mensagens. O Alan Kay, ele é até famoso por dizer que ele detesta o termo orientado a objetos, porque quando ele criou a linguagem, ele falou, essa é uma linguagem orientada a objetos. Mas, no final das contas, isso foi ele falando, né? Isso foi usado para justificar linguagens como C, como C++, ou similares, que de orientado a objeto elas não têm nada. Elas simplesmente são uma roupagem em cima de estruturas de dados primárias
chamando métodos por cima disso, né? Pode ser um pouquinho exagerado, mas o ponto que ele queria dizer é que se você quer fazer um sistema realmente orientado a objetos, você tem que pensar em mensagens sendo trocadas esses objetos e não na forma como você declara ou como você interpola esses elementos do sistema. Uma segunda forma de pensar nessa justaposição, linguagem e beleza, é na sintaxe. Como que a sintaxe de uma linguagem ela muda a forma como você pensa sobre aquilo. Né? Se a gente brincar um pouquinho com fatoriais e olhar como fatoriais são implementados em várias linguagens, a gente vai ver como que a linguagem afeta o modo como você pensa sobre aquele problema em si. Pegando o Ruby, por exemplo, a gente tem aqui uma declaração da classe, uma declaração do método fatorial, feita de uma maneira bem básica. Esse é um método horrível, é uma implementação disgusting, uma implementação horrorosa desse método, mas é uma implementação que funciona. Basicamente, a gente está fazendo, dado um número n, guarda um resultado 1, né, e você faz um loop, esse down to é um loop para baixo, né, você poderia usar um for aqui, mas, enfim, geralmente você está pensando em funções de alta ordem. Esse método ele vai contar do n, né, para até 1, contando de 1 em 1 aqui, executando esse bloco. E dentro do bloco, você pega o resultado e multiplica pelo índice, que está pelo, na verdade, o parâmetro do bloco ali, que é simplesmente o mesmo número que está sendo passado ali de n até 1. Né? Então ele vai recebendo, se for 6, por exemplo, vai receber de 6 até 1, 6, 5, ele vai multiplicando 1 vezes 6, vezes 5, e por aí vai, usando 1 no começo ali como fator comutativo. E no final das contas ele retorna o R, em Ruby você não precisa de dar um return no final aqui. De novo, essa é uma implementação trivial, uma implementação que muitas pessoas começando em programação poderiam pensar, mas ela não está fazendo um uso dos elementos da linguagem. Se você pensar um pouquinho mais sobre isso, né, você provavelmente chegaria nessa implementação clássica, que é uma implementação completamente normal, usando recursão, né, usando basicamente Ruby idiomático, com exceção de que a maioria das pessoas que programam em Ruby tendem a preferir não usar o operador ternário. Né, e basicamente aqui, ao contrário um pouquinho da outra implementação que não suporta números negativos, essa daqui vai falar, se for abaixo de 1, retorna se for abaixo de 1, retorna o próprio número, ela até está um pouquinho errada, deveria retornar 1. Se não, ela retorna n vezes o fatorial de n menos 1, né, ou seja, ela faz uma recursão. Como o Ruby ele não tem tail call optimization, né, isso tem um limite do stack. Né, se você chamar um fatorial de um número muito grande, ele vai fazer uma recursão muito profunda e vai estourar a pilha num dado momento. Isso faz com que existam limitações de performance práticas nesse método. Obviamente, raramente você vai usar o método fatorial dessa forma, mas a sintaxe aqui ela te leva a uma limitação em particular de como você faz aquilo. Apesar de você estar usando uma técnica boa, uma técnica de recursão, uma técnica de alta ordem, a sintaxe, junta com o ambiente, ela vai te dar uma limitação de até onde aquilo vai chegar. Alguém com um pouquinho mais de conhecimento em Ruby poderia chegar a esse método aqui, que seria talvez a forma ideal de fazer um fatorial. Né? Isso daqui é uma de certa forma, uma junção dos dois métodos anteriores, usando funções de alta ordem. Entre parênteses, 1, 2 pontos n, ele cria um objeto chamado range em Ruby. Né? Simplesmente a descrição de uma faixa de valores, no caso de 1 até n. Reduce, ou inject, ou aggregate, né, dependendo da linguagem que está usando para exemplificar o que ele está fazendo, é um método que basicamente ele pega um range de valores, né, uma lista, ou um range mesmo aqui, ou um array, ou alguma coisa desse tipo, e ele performa uma redução. Né, quem já ouviu falar no termo MapReduce é essencialmente a mesma coisa, ele está fazendo a segunda parte. Como isso funciona? Basicamente ele pega um valor inicial, que pode ser um valor dado, ou o primeiro elemento do array, aqui é o primeiro elemento do range, e ela performa um loop em cima disso, fazendo uma redução, né? Usando alguma operação. No caso aqui, a operação é a multiplicação. Esse 2 pontos vezes é uma forma de pegar o símbolo vezes, né? E transformar ele num método que recebe dois parâmetros e o resultado é a multiplicação. Então, basicamente, o reduce aqui ele recebe um método, né, que faz a multiplicação de dois números. Então, o reduce, no final das contas, ele faz isso. Ele pega o primeiro número, pega como o inicial, pega o segundo, passa para essa multiplicação. Guarda esse valor, retroalimenta esse valor na primeira posição, pega o terceiro item do array e faz isso até o array ser terminado. Existe
pipe 1 ali para prevenir condições de erro. Se esse N for abaixo de 1, né, se ele for 0 ou um número negativo, ele vai retornar um nil para o range e o reduce não vai funcionar. E o resultado é que vai dar um nil. Então esse pipe OR ele fala, se for nil, me retorna 1. Então é uma condição de controle. Essa provavelmente é a forma ideal de você implementar um fatorial, né? Ela não é dependente do stack. Claro, depende da implementação interna do reduce, mas salvo engano, a implementação do reduce é baseada em um loop. Então ela não tem problemas com stack. Você pode passar qualquer número ali e ela vai fazer um loop em cima daquilo. Então ela retorna em tempo constante. Claro que se você usar um número muito grande, ela vai ter o mesmo problema de performance, mas simplesmente pelo tempo gasto para executar aquilo, ou vai estourar o número, a faixa de inteiros, ou alguma coisa desse tipo, se você não estiver usando um Big Decimal. Agora, se a gente brincar um pouquinho com isso, vamos fazer um jogo de 7 erros e tentar olhar para implementações similares disso daqui em outras linguagens, pegando a implementação em Python. Qual que é a diferença dessa implementação em Python para a implementação de Ruby? Se você olhar aqui, é um Python clássico, né? Ele está bastante idiomático, usando funções bem clássicas da linguagem, range, reduce, lambda, ou funções ou elementos, né, nativos. Se você olhar a versão em Ruby, você vai perceber que não tem quase nenhuma diferença. Inclusive, a forma como que elas fazem não só é a mesma, como a sintaxe delas é extremamente parecida. Claro, esse é um exemplo reducionista, né? Ele está mostrando que a sintaxe de Ruby e Python, no final das contas, não tem muita diferença. Se você olhar no micro level, realmente elas não têm muita diferença. No macro level, você vai ver algumas diferenças significativas, principalmente como objetos funcionam. Mas o fato é, Ruby e Python, elas bebem das mesmas fontes, né? Elas têm inspirações em Smalltalk, têm inspirações em outras linguagens basicamente da mesma época, mas elas geram uma forma de ver o mundo que é muito similar. Se você for para o exemplo de Clojure, qual é a diferença entre Clojure, Smalltalk e Python? Nesse caso em particular, não tem quase nenhuma diferença, né? A implementação é basicamente a mesma implementação, né? Você está usando o reduce, você está usando o range. Existe uma diferença fundamental nessa implementação, e essa uma delas é uma implementação, é um detalhe de implementação escondido, que é o reduce, ele é otimizado para tail calls, né? Ou seja, mesmo sendo recursivo, ele mantém o stack constante. Então você tem uma implementação recursiva, mas você não sofre dos mesmos erros de estourar o stack. Mas uma propriedade fundamental desse programa, que nem Smalltalk, nem Ruby, nem Python possuem, é um conceito chamado homoiconicidade. Né, um nome bastante feio, derivado do grego homoicon, para significar que a representação do programa e o programa, eles são a mesma coisa. Não existe em Clojure uma diferenciação entre os dados de um programa e o que o programa é. O próprio programa é um dado, né? No caso, o uso de parênteses aqui, ele é feito, ou outros elementos, ele é feito para denotar o que a gente chama de S-expressions, né? Expressões S. São expressões que representam dados de uma determinada maneira que pode ser manipulada. Né? Todo programa Lisp, Clojure sendo uma variante do Lisp, ele é feito dessa forma. Então, a diferença entre esses três exemplos, é que nesses dois primeiros exemplos você tem uma limitação no que você pode mudar nessa linguagem. Por exemplo, você não pode mudar nenhum dos primeiros dois exemplos da forma como o Lambda funciona. Né? Isso é uma coisa inerente da linguagem. Enquanto que no último exemplo, o Lambda, ele não é um elemento distinto da linguagem que não pode ser modificado. O Lambda, ele é como a linguagem se expressa, ou seja, qualquer coisa aqui, né, qualquer coisa num programa Clojure, ele é um lambda por si, ele é uma expressão que vai, existe um loop dentro no núcleo de uma linguagem como Clojure, que é o read, eval, print, né, que basicamente ele vai ler uma expressão S, vai dar um eval naquela expressão, né, vai fazer a execução daquela expressão e vai imprimir o resultado. Não necessariamente na tela, né, mas ele vai retornar aquele resultado. E um exemplo dessa homoiconicidade, né, como a coisa funciona, você poderia fazer alguma coisa desse tipo em Python. Né? Se você pegar a primeira declaração lá em cima, esse def define uma variável, né, define um elemento que vai ser mantido pelo interpretador. Então ele está definindo um elemento chamado A, que é uma lista, aquele tick, né, a aspa simples ali, ele define uma lista que tem três elementos. No caso, o asterisco, né, vezes 3 e 2. Então, logo embaixo você tem a impressão dessa lista, né? Ele leu
essa expressão, deu um eval, retornou a lista ali. E essa lista, ela literalmente é aquele asterisco 3.2 entre parênteses para denotar a lista. Se você der um eval, né, se você fizer o eval na mão aqui, ele vai te retornar 6. A terceira linha aqui, ela está fazendo o seguinte, ela, pega uma, ela declara uma variável B, que ela é o quê? Ela pega o rest do A, né, o rest é o tail, né, ou seja, no caso ela vai pegar o 3 e o 2, vai concatenar, o cond é uma conjunção, né, ela vai criar uma conjunção com o mais na frente. De novo, o aspas aqui é o quote, para denotar que aquela expressão está na forma pura dela, está na forma representacional, uma forma de símbolo, ela é um átomo. E isso vai retornar então a lista que o vezes foi trocado pelo mais. De novo, isso é uma lista, né, e ela pode também sofrer um eval no B ali. Se você der um type A, type B, dentro de um compilador closure, dentro do interpretador, você vai ver que elas são uma representação de closure, length, persistence, list, que no fundo, como closure roda em cima da JVM, ela é uma interface para uma lista Java otimizada. Mas o fato é, não existe nenhum programa closure que não funcione dessa maneira. Você pode pegar qualquer programa, passar esse programa pelo loop do closure, e ele vai sofrer os mesmos passos, né? Ele vai ser tratado como uma lista de símbolo, né? Se você voltar, pegando nesse exemplo mesmo, def é um símbolo, y é um símbolo, né? O parêntese é um símbolo, e assim por diante. Né? Numa definição de uma função, por exemplo, como você tem no exemplo anterior, né, aquele colchete n no meio, ele é literalmente um vetor. Né, isso daqui é uma macro, defn é uma macro, que faz um def por trás, associando a função, associando o nome factorial com uma lambda expression, né, uma função anônima, que recebe como parâmetro n e executa essa outra s expression que está indicada ali embaixo. E o n é um vetor de parâmetros. Se você pegar essa forma e internalizar e pegar o valor dela e fazer aquele mesmo type, você vai ver que ele vai retornar um persistence vector por trás das cenas. Ou seja, isso é um conceito, esse é o conceito de homoiconicidade, né? O conceito de que não existe uma diferença entre dados e o código dentro de uma linguagem. Isso é um conceito extremamente poderoso, porque você não tem que passar por nenhum dos pulos que uma outra linguagem teria para fazer a mesma coisa. Quem usou o Hibernate, por exemplo, seja em Java, seja em a versão .NET, o Hibernate, sabe que para ele fazer toda aquela parafernália de inferência sobre um SQL, usando classe, etc., e chegar até executar um SQL e voltar aquilo como objeto, existe uma série de traduções por trás das cenas ali, que elas começam com uma definição que existe em algum lugar, falando como que aquela classe vai ser mapeada para o banco de dados, uma forma de otimizar aquilo para o seu SQL não ser muito ruim, e até elementos de proxy, enfim, classes que pegam uma outra classe, envelopam essa classe para devolver para o usuário final daquela classe, para você poder manipular aquilo como se estivesse num ambiente que está mapeando diretamente entre o SQL e as suas classes no final das contas. Isso acontece, embora tudo aconteça por trás das cenas, porque não existe essa forma como existe no closure de você fazer uma tradução direta. Você não tem como manipular aquela expressão. Enquanto se você estivesse fazendo um mapeador ORM da mesma natureza, como Active Record ou qualquer coisa em closure, você vai ver que a maioria deles são uma transformação de uma definição de uma classe para um SQL através de passos diretos em cima de uma S-expression. Porque a linguagem é homoicônica, né? Você pode pegar uma S-expression que representa um protocolo ou uma estrutura de dados e executar transformações de código em cima do próprio código para, no final das contas, chegar numa projeção, né, ou uma abjeção, alguma coisa que representa um SQL e você aplicar aquilo diretamente no banco de dados. Claro, otimizar toda essa coisa exige um pouco de teoria matemática, enfim, você não vai evitar o fato de que existe uma impedância natural entre os dois domínios. No caso do closure é um pouquinho menor, porque apesar dela você poder usar objetos, já que ela é baseada na JVM, isso não é o tradicional para a linguagem. Né? Geralmente você vai tender a usar linguagens de alta ordem, idiomas de alta ordem. Enfim, voltando à cosmogonia, né? Você tem modelo, né? Smalltalk, modelando o mundo através de objetos, modelando o mundo através da passagem de mensagens. Ou você também pode falar em sintaxe, né? A forma como a linguagem expressa aquilo. Né? Mais do que orientação a objetos, Ruby, Python, Clojure se definem pela sua sintaxe. No caso do Clojure, a gente vai olhar um pouquinho a questão de paradigma também. Mas, basicamente, a gente está falando de linguagens como Ruby e Python, expressando a visão de mundo através de uma sintaxe muito particular, uma sintaxe redutiva
em cima de objetos. Aqui está falando de como executar operações de alta ordem em cima de objetos. Uma outra forma de pensar em cosmovisão, né, pensar nessa cosmogonia, é você pensar a cosmogonia até... Eu estou falando muito de cosmovisão e cosmogonia. Cosmogonia, na verdade, como a palavra significa como você expressa a origem do seu mundo, né, no, olhando para trás para como uma linguagem foi gerada. No Smalltalk, tendo suas raízes em tudo aquilo que estava acontecendo na época, né, criação do mouse, a criação de interfaces gráficas. No caso do Cloud, por exemplo, a cosmogonia é a recente mudança para linguagens funcionais, enfim, o pensamento do Rick Hickney em cima de a visão de época de manipulações de dados dentro de uma linguagem. Se você pensar em Clojure, por exemplo, voltando para um exemplo básico aqui, o que acontece se você executar isso numa linguagem qualquer, né? Eu estou usando aqui uma pseudolinguagem que simplesmente tem variáveis que recebem um valor e no final das contas você pode imprimir usando uma interrogação ali. O que acontece se você executar isso numa linguagem normal? Digamos que você esteja usando o Ruby para fazer isso daí, ou Python, ou alguma coisa similar, ou C. Você atribui 0 para uma variável chamada ref1, você atribui 1 para essa variável de novo, e agora você atribui, tem um pequeno erro aqui, desculpe, você atribui ref2, recebe ref1 nesse caso. E aí você imprime o valor de ref2. Se você executar isso em uma linguagem que possui características de multithread, o fato é que você não tem como prever o resultado disso, né? Depende como a thread começar. Se coincidentemente elas executarem nessa ordem, vamos supor que você está fazendo os dois primeiros itens numa thread, o segundo item numa outra thread, compartilhando os dois primeiros numa thread e os dois últimos numa outra thread, por exemplo, né? O resultado é literalmente indeterminado na maioria das linguagens, porque se a primeira thread executar até o fim, antes da segunda thread começar, né, ele vai imprimir 1. Se ela começar no meio entre uma coisa e outra, ela vai imprimir 0. Se a segunda começar, por acaso, antes da primeira executar, ela vai dar um erro, um null pointer exception, alguma coisa desse tipo. Ou seja, você não tem controle sobre isso sem usar superpoderes, né? Sem usar locking, ou usar alguma coisa desse tipo. Você precisa de alguma coisa nessa linguagem que vai entrar dentro do seu código aqui para sincronizar essas duas threads, para você poder trocar o valor de uma variável, imprimir o valor de uma variável sem ter problemas, né? Seja usando semáforos, mutexes ou coisa desse tipo, qualquer que for o elemento que você usar, mais ou menos sofisticado, você vai ter que fazer alguma coisa em cima do seu código. E o problema é que isso vai tornar o seu código muito mais complexo, muito mais difícil de entender, muito mais difícil de debugar, levando a resultados bastante complicados na prática. Porque existe toda uma complexidade acidental em cima disso daqui, que não está no seu controle, né? Toda essa semaforização, ela vai gerar código que não tem a ver com o problema que você está resolvendo, ela tem a ver com coisas do ambiente que você tem que lidar. Clojure, ela tende a pensar disso de uma forma diferente, né? Quando o Hickney, o criador da linguagem, estava pensando sobre Clojure, ele pensou, eu não quero viver dessa forma. Eu quero pensar em valores como sendo definidos pela posição que eles ocupam num determinado instante, né? Pelo que eles possuem naquele determinado instante. Né? E quando ele pensou nisso, né? Ou seja, saindo desse modelo normal, né? Pega uma lista qualquer com alguns valores, aqui um hash set. Geralmente, numa linguagem comum, você está vendo um monte de ponteiros indo na direção dessa variável, né? E toda hora que você encosta num daquele ponteiro, de novo, ou você corre o risco de alterar randomicamente aquele valor, porque você não sabe o que está sendo executado num ambiente concorrente, paralelo, enfim, ou você coloca semaforização para lidar com aquilo, algum controle de concorrência. A grande sacada do Clojure foi que ele separou o valor que aquela referência tem da própria referência. Em Clojure, você nunca vai pensar num valor como sendo uma coisa distinta da referência quando você está manipulando essa referência. Ou seja, valores em Clojure, eles são imutáveis, né? Você tem esse hash set, ele é imutável. Se você quiser modificar esse hash set, você vai criar um outro hash set com o novo valor. E
para fazer isso, você vai usar uma referência que está associada com uma variável qualquer, né? No caso aqui, ele está usando esse arroba ref para representar o valor intrínseco que aquela referência está botando, e o ref para simbolizar a forma como você está nomeando aquela variável. Ou seja, você aponta para a referência e a referência, por sua vez, lida com toda a complexidade do valor por trás da cena, usando os mecanismos que o Clojure tem para concorrência, para lidar com múltiplas threads. É, obviamente, a linguagem aqui, nada é de graça, né? A linguagem em si, ela tem que fazer por trás da cena esse controle. Mas a visão que você tem daquilo é completamente diferente. E na hora que você muda o valor de uma variável, né, o que acontece é que a referência externa, ela permanece a mesma. Mas o valor agora ele é reapontado através de um método que é executado em cima daquela variável. Ou seja, existe uma manipulação explícita. Você, sempre que você quiser usar um valor compartilhado, apontando para um valor imutável, e você quiser mudar esse valor imutável para... No caso, você não vai, obviamente, mudar o valor imutável, vai pegar um novo valor e associar com aquela referência. Né, essa tradução ela acontece por trás das cenas, com todos os mecanismos de controle possíveis, para permitir que, na frente, naquilo que você está usando, você não precise fazer nenhuma coisa. Essencialmente, Clojure pensa em valores, identidade, estado, de uma forma completamente diferente, né? Para Clojure, o que a gente chama de uma variável, de um valor numa outra linguagem, ele é um dado imutável, né? Ele é desde o inteiro, né, um valor 0, 1, 42, ou o que quer que você esteja pensando, até uma lista completa, ou um hash, ou alguma coisa desse tipo. Não existe nenhuma distinção em Clojure entre essas duas coisas. Elas são imutáveis, e para você modificar uma dessas coisas, você tem que criar um novo valor. Né? Da mesma forma que você não pensa em modificar um inteiro de 0 para 1, ou 1 é um outro inteiro, em Clojure você não vai pensar em modificar uma lista para uma outra lista. Você vai criar uma nova lista que contém aqueles novos valores. Na prática, você precisa de otimizações também para fazer isso, né? O Clojure tem todo um mecanismo por trás das cenas de compartilhar o que ele chama de paths para fazer isso de uma maneira eficiente, né? Por exemplo, se você cria uma nova lista que tem um elemento na frente de uma lista anterior, as duas listas vão compartilhar os mesmos elementos até que você faça uma modificação na primeira lista que force essa quebra, né? Ele vai usar toda uma parafernália de mecanismos internos para conseguir fazer isso por trás das cenas. E identidade, né, que é o que a gente chamaria de referência numa outra linguagem, para Clojure é simplesmente uma série de valores que têm um relacionamento causal. Ou seja, o fato de uma referência estar apontando para 0 e agora está apontando para 1, simplesmente significa que elas houve uma transição causal entre essas duas coisas. Em algum momento, algum evento dentro do meu sistema fez com que a referência mudasse o seu valor de 0 para 1. E isso gera um conceito diferente de estado. Em Clojure, estado é simplesmente a identidade num momento específico, né? Você não tem uma diferença nesse aspecto. Isso leva a coisas muito legais como o Datomic, né, que é um banco de dados criado pelo mesmo criador da linguagem Clojure, que é um banco de dados imutável. Aí você pensa em banco de dados e você fala, como assim um banco de dados imutável? Né? Banco de dados são feitos para guardar dados que mudam com o tempo. Esse é todo o propósito de ter um banco de dados. Eu quero pôr dados e eu quero poder manipular esses dados. Eu não vou entrar nos detalhes do Datomic, você pode ir no site ler todos os white papers, todas as coisas, mas no fundo, de uma maneira bem simplificada, o que o Datomic faz é exatamente isso. Ele separa a identidade do banco de dados do valor imutável. Ou seja, quando você salva valores no banco de dados, ele cria, naquele momento específico, uma espécie de snapshot desse banco de dados. E quando ele cria um próximo snapshot, o ponteiro, por assim dizer, que você acessa aquele dado, ele move para apontar para o próximo valor. Ou seja, você pode voltar no tempo a qualquer momento. Né? Se você quer saber como aquele dado estava em algum momento, você não precisa mais salvar numa tabela que tem todas as datas associadas, etc., como tradicionalmente. Você poderia simplesmente usar o sistema de snapshots e percorrer esse banco de dados para trás, pegando aquilo. De novo, é uma maneira muito simplificada de ver isso, mas é basicamente ele faz essa separação entre o dado sendo imutável e a identidade sendo o valor num dado momento, o estado sendo o valor num dado momento. Né? Isso tem consequências muito interessantes para a arquitetura. Por causa disso, um efeito que eles conseguiram com o Datomic foi que uma query em particular, ela nunca trava o banco de dados. Ela trava, se você tiver uma query muito complexa, que vai demorar muito tempo para ser executada, na maioria dos bancos de dados, ela vai locar tabelas, ela vai ter um hit de performance do banco de dados.
No Datomic, o hit é simplesmente para quem está fazendo aquela query, né? Ele não está associado ao próprio mecanismo em si. Uma última forma de ver essa questão de cosmovisão, cosmogonia, é através da abordagem que uma linguagem tem, né? Você pode pensar de formas diferentes, você pode pensar em maneiras diferentes, fazer uma mesma coisa usando uma sintaxe existente, né? Aqui a gente vai dar uma ida a uma cartomante usando Ruby como uma cartomante, né? Você pega esse pedacinho de código aqui, ele usa um conceito desenvolvido pelo criador do Lisp, o John McCarr, chamado AMB, Ambiguous Operator. E você tem, nas primeiras três linhas aqui, ele declara três operadores AMB, A sendo um operador em cima de 1, 2 e 3, o B ali sendo em cima de 1, 3 e 4, C e assim por diante. Né? Você pode pensar nisso como sendo uma escolha entre esses três valores. E depois ele chama esse método, chamado solve, que dá uma equação em cima desses valores, no caso aqui é uma equação pitagórica, ele está querendo dizer, desses três valores em cada uma delas, me dá o primeiro valor que forma um trio pitagórico. Né? No caso aqui é o 3, o 4 e o 5. Né? Os dois últimos de A e B e o primeiro do C. Se você olhar esse exemplo aqui em Ruby, ele não tem nada de especial à primeira vista, né? Embora pareça um pouco mágico como ele faz isso, né? Você simplesmente dá um solve ali na equação e ele te volta os valores. Você pode pensar, como que ele faz isso, né? Esse A vezes A mais B vezes B igual, né? C vezes C, ele não tem nada de diferente. Numa linguagem estrita, o que acontece quando você faz isso daqui? Ele executa imediatamente, né? Ou seja, ele gera um valor e ele, no, sendo uma comparação aqui, ele vai te voltar um valor booleano, né? Ou seja, ele não vai te voltar 3, 4 e 5 ali. Como ele chegou então nesse 3, 4 e 5? Embaixo também tem um exemplo aqui de um probleminha interessante, que é a mesma coisa, quatro palavras, quatro operadores em cima de três palavras cada um, para formar uma frase. E essa frase ela tem uma característica interessante, que é basicamente a última letra de uma palavra, ela é a primeira da outra. Né? Então, nesse conjunto aqui de palavras, a única frase é that thing grows slowly, né? Porque o T encaixa com T, o G com G e o S com S. Né? E essa equação, ela gera essa frase aqui. E aí, nas palavras imortais da MIME, né? Que tipo de mágica, que tipo de feitiçaria é essa? Né? Na verdade, essa implementação ela é bem simples. Ela usa um elemento que está presente em Scheme, em Clojure, e também está presente em Ruby, que é chamado de continuações. E como ela faz isso? Né? Aqui a gente tem uma definição de uma variável global, esse cifrão, né? Backtrack points, um array ali inicializado, e tem essa função backtrack que ela simplesmente vai falar o seguinte, se você tiver um backtrack points vazio, dá um erro, porque eu cheguei a algum ponto inválido da minha equação. Se não, da minha resolução ali, né? Se não, ele pega, dá um pop, né? Pega o primeiro elemento, como se aquilo fosse uma fila, e chama aquele elemento, ou seja, chama o call aqui é para executar aquela função. E o próprio AMB, na verdade, ele é uma definição em cima de escolhas, né? Esse asterisco é simplesmente o array que ele está recebendo. E ele fala, dá um backtrack se elas estiverem vazias, ou seja, me dá um erro imediato, né? Se elas estiverem vazias. Se não, cria uma continuação. E aqui uma continuação, que é um conceito um pouquinho mais difícil de explicar, ele é basicamente um ponteiro para um momento do stack. Né? O que, no curso da execução de um programa, né, você tem um stack ali com todas as variáveis, com todas as chamadas, e o que uma continuação faz é simplesmente me dar um ponteiro para um snapshot disso daqui, né, e salva isso em algum lugar. E eu posso voltar para esse ponteiro em algum ponto, né, ou seja, na hora que eu volto aquele ponteiro, o meu stack ele volta a estar do jeito que ele estava originalmente, e a execução segue dali. Então, esse envelope aqui, ele simplesmente coloca a continuação, né, ele pega o backtrack, joga a continuação, que é a função, né, o ponto ali naquele momento, e retorna a primeira das escolhas. Né? Ou seja, naquele momento que isso acontece, essa função aqui ela vai retornar a primeira escolha. Então, se você pensar lá no elemento pitagórico, por exemplo, o 1, 2 e 3, ele vai retornar 1. O segundo AMB, ele vai retornar o primeiro elemento dele e assim por diante. Caso ele chegue nesse ponto em alguma vez, ele simplesmente chama o AMB de novo, só que dessa vez ele tira o primeiro elemento e só sobram os demais. Né, e ele volta através da continuação, ou seja, no momento que eu der um backtrack, né, eu vou voltar para esse ponto aqui, na hora que ele retornou, e ele vai cair aqui embaixo. E o solve é simplesmente isso, ele pega uma expressão,
e ele dá um backtrack, a não ser que aquela expressão retorne verdade. Ou seja, voltando no exemplo lá, o que, que vai acontecer? O programa ele executa normalmente A, B, C e chega no solve. No momento do solve, ele computa, e à medida que o emb vai executando, o que, que o emb vai fazendo? O primeiro emb roda aquele código, salva uma continuação para o stack na onde que ele executou e retorna o primeiro, 1. O segundo emb roda, salva a continuação naquele ponto, retorna 1. O terceiro emb faz a mesma coisa, salva a continuação, retorna 5. Quando chega no solve, o retorno dessas três, o A, B e o C, ele vai estar 1, 1 e 5. Né? Então ele vai fazer a conta aqui e vai chegar na conclusão que é false. O que, que o solve faz? Né? Voltando lá no código do solve, ele vai fazer um backtrack, a menos que isso seja verdadeiro. Né? Quando ele faz o backtrack, ele vai pegar o primeiro elemento do backtrack points ali. No caso, o primeiro é o primeiro amb que foi executado. Então, nesse momento, ele volta o stack para aquele momento. Né? Ou seja, ele volta o stack para o momento que o 1 foi retornado, joga um fora e retorna o 2. Né? Agora, o A tem 2, o B tem 2 e o T... O C tem, o A tem 2, o B continua com 1 e o C continua 1, porque eles vão executar de novo, ou seja, ele voltou lá para onde o A foi executado. Quando ele executa de novo aqui, né, ele vai cair de novo o emb, os dois outros embs, e ele vai rodar o solve. Nesse momento o solve está com 2, 1 e 5. E ele vai fazer isso até um deles retornar verdadeiro, ou até um deles explodir. Né? Isso é uma forma bem complicada de fazer. Você poderia fazer isso de outras formas, né? Python faz isso com interações, etc. Eu não quis colocar o exemplo aqui, porque, ao contrário de Ruby, ele tem 3, 4 páginas. Né? Clojure faz tudo que o Ruby fez aqui também, um pouco mais de uma dezena de linhas, o Clojure faz com 3 ou 4 linhas. Então, depende muito da sintaxe da linguagem. Mas, o ponto aqui, nesse caso, não é a sintaxe, o ponto é a abordagem. Né? Você usar esse tipo de técnica para resolver um problema em particular. Né? Você quer determinar como que uma combinação é feita, você poderia usar alguma dessas coisas. Esse é um operador um pouco bobinho, porque na prática o uso de continuações ele é muito pesado. Né? Toda hora que você volta o stack, a sua máquina virtual, no caso do Ruby, tem que fazer uma série de operações tão complexas para restaurar o stack para o ponto anterior, manter os ponteiros alinhados, etc. E tal, que no final das contas não compensa. A performance disso seria horrível se você estivesse fazendo isso num ambiente normal. Mas é uma forma diferente de você fazer isso. Né? Se você estiver fazendo isso por brincadeira, esse emb, por brincadeira, ele pode servir para probleminhas simples. Né? Às vezes você não quer fazer toda a parafernália de computar permutações, de olhar aquelas permutações, né? num scriptzinho trivial. Essa é uma abordagem que você pode adotar para fazer alguma coisa. Mas a abordagem também ela tem efeitos colaterais interessantes. Por exemplo, eu tenho um dilema com testes. Né? Testes são ótimos. Né? Toda hora que você usa TDD, você tem aquela sensação de garantia de que alguma coisa está funcionando bem. Mas testes são muito chatos de serem escritos. Né? Quem tem experiência com TDD aqui? Então, sabem do que eu estou falando. Eu imagino que a maioria de vocês, apesar de gostar da segurança de testes, não gosta de ter que escrever os testes em si. Mesmo que você fazendo TDD, tem todo aquele prazer de fazer o redesign, enfim, de ver que o problema está crescendo. O fato é, você faz aquele teste trivial, né? Você passa, faz um teste um pouquinho mais complexo, passa. No momento você se dá por satisfeito, fez um happy path, fez alguns sad paths e por aí vai. Né? Você tem a garantia, de que, até um certo ponto, de que seu código está funcionando. Mas o problema de teste é que eles são exponenciais. Se você tem uma função que tem duas variáveis, né, e elas podem receber 4 valores diferentes, para você testar todas as combinações, você vai precisar de um número de testes maior. Se você bota uma terceira variável, você tem aquele número de testes vezes os casos que aquela variável, os valores que aquela variável pode possuir. Né? Se você está falando de um inteiro, essencialmente você tem toda a faixa de inteiros, vezes todas as faixas de inteiros, vezes toda a faixa de inteiros, que são os valores possíveis, vezes o número de caminhos que aquelas variáveis podem adotar dentro de um código em particular. Ou seja, você está falando que se você realmente quiser testar aquilo e garantir que todos os valores estão funcionando, barrando efeitos inesperados como raios cósmicos e coisas desse tipo, você vai ter que testar cada valor que aquela variável pode tomar e cada caminho que aquilo pode tomar. Usando um exemplo particular, vamos dizer que em Haskell, novamente, você estivesse criando uma variável, uma função que ela faz te dá o reverse de uma lista. Né? Ela pega uma lista, inverte essa lista, né? 1, 2, 3, ela te volta 3, 2, 1, por exemplo. Né? Aqui é uma declaração em Haskell, my reverse, a primeira linha ali,
ela fala que ele recebendo uma lista, ela retorna uma lista, né? Uma função que ela recebe uma lista e retorna uma lista essencialmente. As três próximas declarações elas são: se você estiver fazendo um reverse de uma lista vazia, é a própria lista vazia. Se você estiver fazendo um reverse de uma lista que tem um elemento, é a própria lista como elemento. Se você estivesse fazendo um reverse de uma lista cujo primeiro elemento é x e cujo resto é xs, ela é um reverse do xs. Tem um bug aqui, né? A gente vai falar um pouquinho sobre isso. Se você estiver fazendo TDD em Haskell, né, você teria escrito alguma coisa desse tipo aqui. Né? Testa uma lista não vazia. Né? Dá um assert equal de que se eu pegar uma lista como 1, o my reverse dela também é 1. Né? E por assim diante. 3, 2, 1, 1, 2, 3. Né? O empty é a mesma coisa. Se pegar uma lista vazia de inteiros, o my reverse dela é uma lista vazia. Isso aqui vai te pegar bem facilmente o bug que tem ali. Né? O my reverse na última linha, ele está considerando simplesmente o resto da lista. Ou seja, toda vez que ele fizer um reverse, ele vai perder o primeiro elemento da lista e vai continuar fazendo isso recursivamente até chegar no final da lista, o resultado uma lista vazia, ou se eu não me engano, o último elemento da lista. Um dos criadores da linguagem Haskell, ele estava pensando sobre isso, né, e ele falou, eu não quero ficar testando. Né? Quando eu estou falando de uma função como essa, é até trivial, eu faço um punhado de testes aqui, uma dezena de testes, e eu tenho uma garantia de que aquele meu reverse funciona, beleza. Mas e se eu estiver fazendo um sistema complexo com milhares de integrações, milhares de testes, várias definições, o que que acontece? E ele criou uma ferramenta que chama QuickCheck. E essa ferramenta, ela tem uma particularidade, ela não testa a execução diretamente de uma função ou de um conjunto de funções particulares. O que ela testa é uma propriedade daquela função. No caso de uma lista, você poderia definir uma propriedade que é alguma coisa desse tipo. Né? A propriedade reverse, ela fala que retornando uma lista, uma propriedade em cima de inteiros, né? A primeira ali é a definição do tipo dela, dado uma lista de inteiros, eu retorno um booleano. Né? E ela fala, se eu receber uma lista xs, o xs é igual ao my reverse do my reverse do xs. Né? Ou seja, é uma identidade aqui. Né? Eu estou falando que se eu der um reverse na lista e der um reverse de novo, eu vou ter a lista original. Se você rodar em cima daquele código ali, ele vai te dar alguma coisa desse tipo aqui. Né? Ele vai falar que ele conseguiu falsificar, né, na segunda linha ali, falhou falsificável, depois de três testes e uma redução, o shrink. Eu não vou entrar nos detalhes aqui internamente como o QuickCheck faz isso, mas a redução, ele gera uma série basicamente o que o QuickCheck faz, ele gera uma série de valores randômicos, ele vai crescendo esses valores, e ele vai rodando a função em cima daqueles valores randômicos até ele achar uma falsificação desse valor. Né? E o default é ele fazer isso com 100 valores. Então ele começa com uma lista vazia aqui, por exemplo, pega uma lista de um elemento inteiro, pega uma lista de dois elementos inteiros e vai tentando fazer isso até chegar numa falsificação. Para garantir que não é um falso positivo, ele faz isso muitas vezes, depois ele reduz para achar casos em comum, e aí ele chega num valor que falsificou isso. Né? No caso aqui, ele falsificou com 0, 0. Ou seja, se você simplesmente passar 0, 0 para essa lista, por causa daquele bug inicial, ele vai falhar. E ele conseguiu fazer isso com três testes só. Né? Ou seja, no terceiro teste dele, isso já foi falsificado. Isso é muito... Na prática, isso é extremamente útil, porque você está falando que, de repente, você ganhou 100 testes sem ter que escrever absolutamente nada. Você definiu uma propriedade, que o reverse tem que ser idempotente depois de uma operação, né? Ele tem que fazer, ou seja, rodando ele várias vezes, ele tem que chegar nos mesmos valores. E o fato é que, se você fosse fazer isso na prática, você nunca teria, usando testes normais, você nunca teria garantia. Você pode testar com 1, 2, 3, aí você testa com 3, 2, 1, você testa com 1, 2, 4, mas qual a garantia que 1, 2, 5 não vai dar certo? Obviamente a gente sabe que não é o caso, porque a gente tem uma visão mental daquele modelo. Mas na prática você não tem como garantir. O QuickCheck ele te dá uma forma muito mais fácil de escrever isso, de rodar vários testes em cima da mesma propriedade, e ele ainda te dá uma visão de invariância daquilo. Né? Eu até usei o termo errado, e da impotência, na verdade é invariância. Ou seja, você tem uma propriedade que é invariante. Se eu fizer um reverse do reverse, ele tem que me dar a lista original. E ele vai te fazer muitos testes em cima daquilo. A forma de corrigir isso é até simples. Né? Você simplesmente pega, coloca o my reverse xs, mais, que é a concatenação, com a lista que contém o x. Isso é uma forma extremamente ineficiente de fazer isso, mas enfim, resolve o problema. Se você rodar isso agora, ele vai te dar que passou, ok, 100 testes. Ou seja, ele fez 100 valores randômicos arbitrários, cada vez que ele rodar vai ser uma coisa diferente, e ele vai te retornar se aquilo passou.
Se você quiser garantia maior, você pode passar... eu nem mostrei como é executado, é basicamente quick check, o nome da função, da propriedade, e o nome da função. Mas você pode passar também um parâmetro que fala quantos testes você quer rodar. Às vezes um negócio passa com 100 testes, mas com 10 mil testes ou com 100 mil testes ele falha. Então, às vezes, se você está desenvolvendo um sistema, você pode fazer alguma coisa desse tipo. Você pode fazer 100 testes quando você está desenvolvendo ali, depois você pode fazer uma suite de testes que roda bem mais testes para ver se aquilo. Isso é bem rápido, porque você não tem que fazer nada especial, além de simplesmente passar a função ali. Essa é uma forma muito mais prática de você fazer teste, né? E aí a pergunta é, por que todo mundo não está usando isso, né? Infelizmente, as bibliotecas para Quick Check, elas só existem de uma forma bem feita, né? Uma forma final para Erlang e Haskell, né? Existem para várias outras linguagens, tem uma para Cloud, tem uma para Ruby, tem uma para Python, mas todas elas ou estão abandonadas ou só implementam um pouquinho da função geral. Você pode usar, mas com algumas limitações, né? Enfim, se alguém estiver procurando uma ideia para um projeto open source, expandir o Quick Check para uma outra linguagem, seria JavaScript ou Clojure ou qualquer coisa, seria uma ideia muito boa. O John Hughes, que criou essa biblioteca, né, um dos co-criadores do Haskell, ele falou que ele usou isso para transformar documentação de sistemas em testes operacionais. Ou seja, aqui a gente está vendo um exemplo muito simples, você está falando, será que eu usaria isso para um sistema complexo, integrado, com JavaScript? Sim, dá para você usar a mesma coisa, porque você pode definir propriedades de como aquilo deve funcionar. Enfim, mais uma forma de você ver cosmovisão, de você ver cosmogonia, de você ver como que uma linguagem ela pode mudar a forma como você pensa através de mecanismos como esse, né? Esse é um mecanismo que pode ser implementado em várias outras linguagens, mas é uma forma de abordagem que muda a forma como você pensa sobre um problema, né? Enquanto a gente está acostumado a pensar em TDD, essa é uma forma muito mais interessante de pensar em testes, teste por propriedade. Isso leva a um ponto final que eu gostaria de fazer, que é o que eu chamaria de glossolalia, né? O que é falar em múltiplas línguas, né? Ou como a gente está chamando oficialmente hoje em dia, polyglot programming, programação poliglota. Hoje, o mundo... ele não é um mundo mais unificado de linguagens, né? Quando a gente está numa conferência como essa, falando de Ruby Python por excelência, né? O fato que a gente tem a possibilidade de fazer uma conferência de Ruby Python já é uma coisa que há 10 anos atrás provavelmente as pessoas não pensariam. 10 anos atrás, Ruby é uma linguagem virtualmente desconhecida, Python ok, mas ninguém considerava seriamente para fazer sistemas grandes. Depois da explosão dessas duas linguagens, hoje ninguém questiona mais a possibilidade de você fazer um sistema em Python e Ruby. Scala e Clojure estão chegando à mesma coisa. E o espectro ele é múltiplo. Você não tem mais um espectro só OOP, né? Você está falando de múltiplos eixos, você quer trabalhar funcionalmente, você quer trabalhar com concorrência. Existem linguagens na intersecção disso tudo. Se você tem uma preferência, eu quero um sistema que ele tem que ser funcional e concorrente, não estou preocupado muito com orientação a objeto, Erlang seria uma linguagem excelente, ou Clojure, porque ela também atende esses parâmetros. Enfim, você pode pensar em linguagens diferentes para fazer coisas diferentes. E não só isso, você pode pensar em linguagens diferentes no mesmo projeto. Por que não implementar o seu projeto em C e fazer os testes usando Quick Check em Erlang? Inclusive, na QCon 2012 agora, em São Francisco, foi exatamente o exemplo que o John Hughes deu. Ele fez uma biblioteca em C, compilada em C, e ele testou essa biblioteca em Erlang com Quick Check. Ou seja, é uma coisa perfeitamente válida, perfeitamente aceitável. Existem vários argumentos, obviamente, para você não exagerar nisso. Você não vai pegar um projeto seu e escrever... primariamente numa linguagem, os testes numa outra, a suite, os testes de unitários numa linguagem, os testes de integração numa outra linguagem e assim por diante. Tem que ter uma certa coerência. Mas na prática a gente já usa múltiplas linguagens, né? Você pode argumentar que você está usando num projeto normal, você vai usar Ruby ou Python para alguma coisa e você vai usar JavaScript para seu front-end, você vai usar alguma outra coisa para fazer o seu teste unitário. Algumas pessoas argumentariam que se você estiver usando SQL, você está usando também uma linguagem de Turing completo, especialmente se você está usando um Oracle da vida, né? Você pode programar o sistema inteiro dentro disso. Mas o fato é que você pode usar múltiplas linguagens. E esse, eu acho que é a lição desses últimos 40 anos. Essa é a lição dos últimos 40 anos. Pensando até em Lisp lá no começo, mas pensando em Smalltalk como a primeira linguagem que começou essa progressão de novas linguagens, novas formas de pensar em linguagens, né, e até chegar agora em Clojure, passando por Ruby, Python, passando por todo o aprendizado que se teve durante esse tempo, uma coisa que eu acho que todos nós temos que pensar na nossa carreira de programação é como eu faço uso dessas múltiplas linguagens. Se eu sou um programador de uma linguagem só,
eu vou ter a limitação da visão daquela linguagem. Pode ser uma linguagem fantástica, pode ser um Ruby, pode ser um Python, mas eu só vou pensar em termos de Ruby, eu só vou pensar em termos de Python. Né? Fazer a transição de um Ruby para um Clojure, embora elas tenham uma certa similaridade, é uma coisa completamente diferente. Né? Se você olha exemplos mais sofisticados em Clojure, quando você está aprendendo a linguagem, você vai olhar para aquilo e não entende o que você está fazendo. Né? Não porque você nunca vai entender, mas porque o paradigma é tão diferente que demora um tempo até o seu cérebro se reorganizar para pensar daquela maneira. Né? E o Alan Perlis, voltando no que ele fala, né? Quando uma linguagem ela muda a forma como você pensa, vale a pena ser aprendida. Né? Se você aprender o Clojure, se você aprender uma Scala, se você aprender um Smalltalk da vida mesmo, você nunca vai colocar isso em produção, ela vai mudar a forma como você pensa. Você passou por um Smalltalk, o seu entendimento de OOP, se você, mesmo se você ficou fazendo o seu projeto em Java ou qualquer coisa similar, vai ser completamente diferente. Né? Se você passar por um Clojure, a forma de você olhar para o seu Ruby vai ser completamente diferente. Você não vai conseguir fazer tudo, porque as linguagens têm limitações inerentes de implementação, mas você vai conseguir fazer uma coisa mais interessante. Eu acho que isso é o que eu quero deixar para vocês. Né? Pense em como você pode fazer uso de múltiplas linguagens. Né? Uma das formas comuns é você aprender uma linguagem a cada ano. Né? Você vai aprender a fundo? Não. Mas você vai aprender o suficiente para mudar um pouquinho de como você vê aquilo. Eu terminei 30 minutos mais cedo do que eu previ, se eu não me engano. Estou em cima da hora, não sei. Originalmente tinha me falado que eu tinha 2 horas, mas eu não sei se esse é o caso. A gente tem tempo para perguntas? Alguém quer fazer uma pergunta? Se não... Ok, eu estou aqui por mais um tempinho. Caso alguém tenha alguma pergunta, estou aqui. No mais, obrigado por ouvirem.